E aí, galera? Só de momento? Vou fazer um resumão da Yamaha MT-07 aqui agora, hein? Resumidaço. Primeiro, é uma moto urbana. Serve pra rodovia? Lógico que serve. É uma moto 700 cilindrada com 75 cavalos. Um torque animal. É uma moto própria para rodovia? Lógico que não. Moto própria para rodovia, big trail e custom. E agora vamos fazer um resuminho básico. O tanque dela tem 14 litros. Faz entre 17 e 20 km com litro dentro da cidade. Lógico, depende do cidadão. Andando desse jeito que eu tô andando aqui, ela vai fazer 19. Agora, se você acelerar, sei lá, às vezes você consegue fazer até 16, 15. Eu nunca consegui. O mínimo que eu consegui nessa moto é 16,5. Na rodovia, faz a mesma coisa aí, faz uns 20. Andando a 120 por hora, 130 por hora. Suspensão da moto. Moto firme. Moto bem esportiva mesmo. Posição da moto. Posição não é igual uma bike e não é igual uma big trail, véio. É no meio do caminho. Boa demais a posição. Não sei para rodovia, grande distância. O freio da moto é top. Não é um freio borrachudo igual várias motos são. O torque, igual eu já falei, o torque é absurdo, né? O nome da moto já... Você pode pegar essas outras motos aí, ó, a maioria não chega nem perto. Responde qualquer giro, no mínimo, no máximo, qualquer jeito. Velocidade final. Na reta, vai dar aí o quê? Uns 210. Agora, se você botar despenhadeira abaixo, aí vai do peão, né? Já vi até 235 aí na internet. Eu não tenho a manha, não. Só se eu tiver muito louco, com vontade demais, né? Mas não é muito a minha vibe ficar colocando velocidade final em moto, não. 200 e pouco eu já fui. Mas é isso aí. Falando só da suspensão, freio, consumo, a moto é top. Pra quem usa muito mais urbano, igual eu, é a moto. Aquela saidinha de sinaleiro dentro da cidade, meu amigo, pode caçar a moto braba e piloto. Esses negocinhos de Hornet, XJ, isso aí é só na rodovia, meu brother, e só depois de 150 por hora. Tem vídeo meu aí, ó, tem que sair andando e mesmo assim a Hornet não vai, a XJ não vai, não tem jeito. Só vai te pegar mesmo, em alta. A hora que sua moto morrer, o cara vai te pegar. Valeu, fui!